O número elevado de carros na cidade, a preocupação em gerar menos poluição, além dos benefícios de se exercitar, foram os motivos que levaram à criação do projeto. que a gente é, busca é trazer essa mobilidade para as pessoas. Né? Já é uma tendência nos grandes centros, né? essa utilização de bicicletas, de transportes coletivos, e a gente quer trazer um pouco para Posto Caldas também. É né? uma cidade turística, com bastante estudantes. Eu acho que casa bem com, com esse momento que a gente está vivendo e... E devolver um pouco para a cidade também, né? Ele explica que, por enquanto, são 20 bicicletas, sendo 5 para crianças. Quem tiver interesse em utilizar as bikes pode emprestar por duas horas e depois desse tempo uma taxa é cobrada. A gente tentou fazer um modelo mais simplificado possível para as pessoas poderem aderir. A gente está cedendo hoje duas horas gratuitamente para as pessoas e não tem limite. Você pode pegar duas horas por dia, é, não tem limite semanal, não tem limite é, mensal. E é só as pessoas fazerem o cadastro com a gente e já estão disponíveis para pegar a bicicleta. Rafaela é diretora da construtora parceira no projeto e explica por que resolveu participar da hashtag Mobilidade Urbana. Precisamos de algo mais sustentável, nada como mobilidade urbana. Apesar de Poços seja ainda ser uma cidade pequena, já está trânsito um pouco tanto complicado. então a bicicleta seria para isso. Hoje a gente começou aqui com a primeira estação na Solve e a ideia é expandir para as regiões centrais de Poços, uma estação até mesmo no horizonte construtora. É, para servir, a pessoa vai, pega a bicicleta, vai até o seu serviço, volta, deixa na estação e de novo pega. E deixar um pouquinho o carro ali na garagem. Quem já morou na Europa e conhece, aprova. Um projeto bem bacana, eu morei na Europa durante um tempo e lá eles tinham essa iniciativa através da Coca-Cola. Mas isso para a gente é muito novidade e isso incentiva as pessoas a praticar o esporte também. É uma iniciativa bem legal. Flávia conta que ele e os funcionários da empresa, como o Vinícius, que é office boy, também tem utilizado as bikes para trabalhar. Eu saio para ir no banco. daí ajudou bastante as bicicletas do Horizonte. Antes vocês fazia esse, esse serviço a pé. Sim. E agora que tem, quase toda vez o um alugo, eu pego para andar aqui. No final do expediente a gente já pega, dá uma voltinha e sai um pouquinho de sedentarismo, aquele estresse de escritório. É ótimo. Desde que o projeto Hashtag Mobilidade Urbana começou em novembro, tem contado com cerca de 50 saídas por dia, o que tem surpreendido os organizadores. A gente quer aumentar, né? Então é, é surpreendente, é legal que as pessoas estão aderindo a essa ideia e eu acho que é, é um ganha-ganha para todo mundo, né? Quem tiver interesse pode se cadastrar tanto no local onde ficam as bicicletas. Quanto pelo site. A gente não retém documento, a gente não tem nenhuma complicação. Uma é pelo site, é só acessar bike.gruposolve.com.br e lá é um cadastro bem simples, bem básico, já está é, dentro. E, ou se a pessoa preferir fazer pessoalmente aqui, a gente tem sempre uma pessoa disponível para poder fazer esse cadastro é, ao vivo aqui. A novidade agora é a expansão do serviço que tem até projeto de utilização de via pública que será votado na Câmara Municipal. Por usar é, área pública, a gente precisa desse projeto dentro da Câmara. Hoje tem o Gustavo Bonafé, que está ajudando a gente, e a ideia é expandir, até mesmo, com o pessoal da arquitetura aqui da, da PUC Minas, para eles ajudarem nessa mobilidade urbana.